importante é manter a tranquilidade, sempre a humildade. Como eu tô trabalhando sério, cada treino. Eu acho que o mais importante hoje foi o resultado positivo do grupo. Tive a oportunidade, mas na outra, graças a Deus, tive a felicidade de estar no momento certo, na hora certa e ter feito o gol.